O novo ensino médio tem o currículo dividido em duas partes: a formação geral básica e os itinerários formativos. A formação geral básica é a parte obrigatória do currículo. Nela, todos os alunos dessa etapa de ensino devem desenvolver saberes e competências e habilidades considerados essenciais e previstos pela BNCC. A solução do SAE Digital traz no livro da Formação Geral Básica 9 componentes curriculares. As competências e habilidades são trabalhadas por meio dos conteúdos, fazendo uso do método científico. Na introdução de cada módulo, os alunos serão apresentados a uma situação real e/ou um problema de seu contexto e deverão levantar hipóteses a seu respeito. Ao longo dos módulos, os alunos irão estudar conteúdos que façam referência à temática apresentada e farão inferências, análises e estudos de forma que sejam protagonistas da construção do conhecimento. Ao final do estudo dos módulos, tendo uma maior profundidade a respeito dos temas e dominando ferramentas que lhes permitam uma análise mais coerente, os alunos são convidados a revisitar as hipóteses e comprová-las ou refutá-las. Por fim, os alunos terão um momento para aplicar os conhecimentos construídos em questões presentes nos principais vestibulares do país e no Enem. A solução destinada à formação geral básica do SAE Digital conta ainda com o Conexões e Contextos, edição Projetos. Ali é proposto um projeto por volume para cada área do conhecimento. Nesses projetos, os alunos serão orientados a investigar uma situação real que articule temas e conteúdos dos componentes da área do conhecimento. Os projetos são organizados em 4 etapas, que exploram a sensibilização, a pesquisa, o tratamento de dados e também a proposta de solução e intervenção social. O trabalho interdisciplinar e a investigação de questões reais possibilitam aos alunos a atribuição de significados aos conhecimentos acadêmicos e o desenvolvimento das habilidades e competências necessárias para a vida pessoal e profissional. Quer saber mais sobre o novo ensino médio do SAE Digital? Procure um dos nossos especialistas.